Bem pela esquerda aí, cuidado. Hã? Jaso, bem pela sua esquerda aí, ele subiu. Tem a visão dele, por aí. Estão me cortando na minha frente pelos fases. Não, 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 não. Tô com ele? É. Quem tá tirando? Oh, é o cara. Eu vou tacar. Aí, em cima, aí. Aí, ó. Ali, ó, na tua frente, na tua frente. Matei? Deixa eu pegar a arma de longa. É. O amigo dele vai querer vir na raiz de Rasmash. Rasmash é calma. Só ficar. Aqui eu levo o outro.